Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje vim mostrar pra vocês como que nós fazemos o nosso churrasquinho da semana. Hoje a gente vai começar a fazer o churrasco. O meu pai começou a fazer o fogo. E aqui em casa, e está bem de noite, a produção vai mostrar como que é a nossa chácara quando está em noite. Ela é muito escura. Aqui a gente vai, eu vou ensinar, mostrar pra vocês o nosso, como a gente faz o nosso churrasco. O meu pai, ele acendeu o fogo, porque é muito perigoso. Então ele acendeu o fogo, enquanto tá sendo preparado o fogo, pra colocar carne, que eu já mostro pra vocês. A gente vai lá na cozinha fazer a nossa maionese pro nosso churrasco. Mas antes, eu quero que você deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo legal. E agora, vamos na cozinha aprender a fazer uma maionese muito gostosa. Gente, pra começar, a gente vai fazer a maionese. A gente vai fazer uma maionese de liquidificador. Aqui tá o nosso liquidificador com 3 ovos cozidos dentro. Tá, 3 ovos cozidos. E aqui eu vou pegar uma caixinha de creme de leite. Vou pôr aqui. Vou pegar a colher. E vou pôr aqui uma caixinha de creme de leite. Vou pôr tudo. Assim já tá bom. Agora eu vou colocar 2 colheres de maionese. 1. Duas. Tá bom. Agora a gente vai pôr 1 colher de leite. 1 colher de leite. Vamos pôr um pouquinho de sal. Só um pouquinho. Pessoal, o sal é a gosto, tá? Eu vou pôr o orégano aqui de temperinho. Só um pouquinho. E agora a gente vai bater. Daí eu vou falar o resto dos ingredientes. Agora, pessoal, a gente vai bater. Pessoal, o creme já está batido, está aqui no liquidificador, bem batidinho. Se você ver se faltou sal, você coloca mais. Agora, aqui estão 6 batatas cozidas e num toque de mágica, elas vão estar prontas. Então, as batatas estão descascadas e cortadas. Agora, a gente vai pôr o nosso creme. Ele vai demorar um pouquinho, porque o creme tá meio grossinho. A gente não fez muita maionese, porque é só pra nós aqui de casa. Eu vou pegar uma colher. Pra facilitar, né? Ó, vou colocar aqui. Eu vou raspar tudo aqui do liquidificador e vou colocar aqui. Coloquei todo o creme. Agora a gente vai misturar essa maionese. Misturar bem, pra ficar bem cremosa. Olha essa maionese, pessoal. Ela tá muito cremosinha. Tá bem molhadinha por causa do creme. E agora a gente vai pôr ela na geladeira. Enquanto ela vai esfriar na geladeira, a gente vai fazer o arroz e a salada. Então, vamos pôr na geladeira. Vou
Pessoal, a maionese já está pronta. Estou com meu pai, o churrasqueiro, que ele vai assar as carnes. E para começar, eu vou mostrar as carnes para vocês. De aperitivo, a gente vai fazer linguiçinha de frango. E logo em seguida, depois de a linguiçinha estiver meio que pronta, a gente vai pôr a costelinha de porco, que já está temperada. E a gente vai colocando a fraldinha de mostarda. Que tá na mostarda. E aqui tem um filé simples, que a gente gosta de pôr sal grosso ou sal rosa. Isso aí. Vamos temperar um pouquinho agora. Meu pai vai colocar o sal rosa no filé simples para nós assar. E depois a gente pode consertar um pouco no sal. Se ficar muito pouco sal, a gente pode consertar daí também. A gente mora aqui no sul, então a gente sempre gosta de fazer um churrasquinho, que é muito bom comer carne. Eu gosto de comer muita carne, que eu gosto, né? O pai também gosta. É, principalmente a costelinha de porco. É, eu gosto muito de carne de porco. E aí, vocês também gostam de um churrasquinho? Deixa aí nos comentários aí que tipo de carne que vocês gostam de comer, que tipo de churrasco, né? Compartilha aí com a gente qual é o churrasco preferido de vocês. Pessoal, aqui na nossa casa a gente acostuma fazer o fogo com lenha, tá? Então a gente faz o fogo, aí depois espera dar a brasa para daí colocar a carne passar. A gente não vai colocar a carne agora já aqui no fogo, porque senão ela vai queimar e vai perder o sabor da carne, né? Então tem que ser no tempo certo. Então ainda quando tiver fogo, a gente não pode colocar a carne, só se for muito em cima. Mas como a churrasqueira é pequena, então a gente tem que esperar o fogo abaixar um pouco, formar a brasa, para depois colocar a carne, beleza? E se você é novo no meu canal, eu quero que você já se inscreva, deixe o seu like se você está gostando desse vídeo e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo legal, que sempre é vídeo bom. Pessoal, agora a gente vai começar o nosso churrasco. O meu pai vai colocar a linguiçinha para assar, que vai ser o nosso aperitivo. Ele vai colocar no espeto, dessa forma que ele está mostrando. Daí ele vai colocar ali no fogo, que deu uma abaixada no fogo. E quando estiver quase pronto, eu vou mostrar pra vocês. E outro aperitivo que a gente vai colocar, pessoal, é a fraldinha na mostarda. Meu pai vai colocar no espeto e vai colocar ali no perto da linguiçinha de frango. E essa fraldinha, essa linguiçinha é muito bom. Eu gosto. Você gosta, pai? Eu gosto. Uma fraldinha aqui, ó, na mostarda, ó. Nós colocamos assim, ó, né? A gente gosta de fazer ela mal passada, né? Dessa forma que a gente acostuma colocar no espeto. Então aqui, ó, pessoal, o fogo já tá abaixando, então a gente vai deixar ele bem do ladinho aqui, ó. Aí não tem problema nenhum, tá? E daqui a pouco, quando estiver pronto a fraldinha, a linguiçinha, eu mostro pra vocês. Ó, pessoal, a linguiçinha e a fraldinha estão assando, mas esse é o ponto que a brasa tem que estar pra nós assar nossa carne. Daqui a pouco já vai ficar pronta a nossa linguiçinha e a nossa fraldinha. E logo a gente já vai pôr a nossa costelinha de porco. Olha, pessoal, a nossa fraldinha já está pronta, ela está no ponto. Meu pai vai cortar. Esse é o nosso primeiro aperitivo. Ela está bem no ponto e daí eu vou experimentar. E o cheirinho tá bem bom. Meu pai vai cortar um pouquinho menor, né? Vai experimentar? Tu vem, pai? Eu vou, eu gosto. Ó, esse aqui pra minha esposa que gosta mais assadinho, né? Eu já gosto mais mal passado, ao ponto. E a Lê também gosta mais ao ponto. Aham. Que é bem bom. Beleza, pessoal? Só uma dica aí, ó. Quando você for fazer o corte da fraldinha, nunca corta ela no mesmo sentido das fibras. Sim, sempre cortando ao contrário, ó. Dessa forma, ela fica mais
é fácil para você experimentar ela, sabe? Você tá cortando ela ao contrário das fibras, ó. Ela fica bem mais saborosa também. Olha aí, ó. Tá muito bom, pessoal. Tá no ponto e tá bem temperado. Nossa, esse pedaço tá muito bom. Pessoal, agora o meu pai, ele vai colocar a costelinha de porco no espeto pra nós assar. Porque a linguiçinha já vai ficar pronta daqui a algum tempo. Dessa forma aqui que a gente espetou a nossa costelinha, que ela é muito fininha, mas foi dessa forma aqui. Agora coloca com o osso virado para baixo. Lame os dedos. E vamos comendo o nosso aperitivo. Pessoal, aqui está o nosso tomate lavadinho. A gente vai cortar ele para fazer a nossa salada. Então, a gente pegou um tomate grande. Olha que estranho aqui, ó. Nariz, olho. Então, a gente cortou o tomate ao meio. A gente tirou essa casquinha aqui, né? Que onde que fica o caule. Daí a gente cortou. E a gente vai cortar fatiado. Que dá pra nós comer com pão, com a linguiçinha. Eu vou cortar assim, eu vou cortar ao meio. Daí eu vou cortar aqui o tomate. E a gente vai temperar. O tempero pode ser a gosto, tá? Ó, pessoal, agora eu vou cortar assim ao meio para ficar mais fácil para nós comer daí. E daqui a pouco vai ficar pronto. E agora eu vou fazer com do outro lado do tomate, que eu vou cortar ao meio para ser mais fácil. Deixa eu virar desse lado. Então. Assim. Pessoal, dá pra você cortar os tomates da maneira que você quiser. E você pode fazer outra salada, tá? Agora, vou fazer outro lado. E um tomate aqui pra nós já está bom. Pessoal, agora o meu pai, ele vai tirar a linguiçinha, que ela já está pronta. Ela está no ponto. Ele vai cortar assim dos lados para ser mais fácil para tirar. E vai cortar em rodelinhas, que dá para nós comer com pão e com tomate, que é muito bom. E a gente também gosta de comer linguiçinha com farofa. Vou esperar meu pai colocar ali para eu pôr a farofa. A gente faz o churrasco na quinta-feira, porque senão fica muito longe, até o domingo para você comer churrasco demora demais. Então a gente resolveu fazer na quinta-feira mesmo, né? Para não ficar com tanta saudade assim do churrasco, daí a gente faz na quinta. Thank you.
Agora aqui no cantinho, eu vou pôr um pouquinho de farofa. A farofa você escolhe se você quer com farofa ou sem farofa, tá? E pode ser qualquer sabor. Daí só falta assar o nosso filé simples. Bem bom. Boa? Uhum. Meu pai colocou o filé simples na grelha para ir assando enquanto a gente vai comendo o nosso aperitivo e nós vamos tomar um guaraná também com a linguiça. Pessoal, a costelinha já está pronta. Meu pai vai tirar. Ela está no ponto. Eu gosto de comer perto do ossinho, que é muito bom. Ela está bem no ponto. Ela já vem temperada. O pai fez as duas? As duas. As duas? Uhum. Daí, pessoal, a costelinha, aperitivo, costelinha de porco, isso aqui é uma delícia. Pessoal, praticamente já está tudo pronto. É, o filé simples, um pedaço está pronto, a linguiçinha, a costelinha. Tá, terminou de assar outro filé. Tem a salada que eu fiz com vocês. Tem a nossa maionese, que eu mostrei pra vocês como que faz. Daí aqui a gente tem os pães. Tem o pepino da horta, que a gente fez em conserva. Tem a azeitona. Tem o guaraná pra nós tomar. Então, esse vai ser o nosso jantar de hoje. Foi muito legal gravar esse vídeo com vocês. Gravar o vídeo com meu pai, o nosso churrasqueiro. E agora a gente vai comer. Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo legal. E eu espero que vocês tenham gostado. E um beijo e tchau, até o próximo vídeo da Menina Lê!